E aí pessoal, tudo beleza com vocês? Então, vamos hoje para um novo vídeo, né? O vídeo de hoje é pra gente resolver um problema de uma maneira fácil, né? Um probleminha, né, que pode aparecer no seu Fiat Uno, né? Que foi o que aconteceu com o meu aqui, tá? Então ele tava rangendo muito aqui nessa parte de trás aqui. Eu tinha mandado para mecânica e aí o que acontece? Quando voltou de lá, ele voltou com um rangido aqui. Vou colocar um vídeo aí para vocês verem, tá? Como ele tava rangendo. Então, esse vídeo aí tá gravado até na vertical, porque foi um vídeo que eu gravei rapidamente somente para mandar para o mecânico, né? Porque ele voltou com esse problema lá da mecânica, né? Só que ele tava meio atarefado, deixa para eu levar o carro outro dia lá, eu pensei, não, vou dar uma mexidinha aqui, vou dar uma olhadinha, né? Aí foi que eu notei aqui, ó, olha qual foi o problema. Olha bem aqui embaixo, na roda de trás, bem aqui, tem esse cabozinho aqui, que é o cabo, deixa eu ver se eu mostro melhor. Isso aqui é o cabo do freio de mão, tá? O cabo do freio de mão. Ele fica nessa pecinha aqui, às vezes quando ele tem uma proteção de borracha, só que às vezes a borracha resseca e quebra, aí ele fica rangendo aqui. Quando você baixa o carro, ele fica rangendo aqui. O que é que eu fiz? Peguei, cortei uma borrachinha de câmara de ar, de moto, de bicicleta, tá? Enrolei e coloquei aqui, ó. Se você notar, dá pra... Esse aqui é um pouco folgadinho, ó. Então dá pra colocar aqui no meio, tá vendo? Um pouco folgadinho. Coloquei aqui, pronto, parou o problema. Olha como tá agora. Pronto, tá aí, gente. Olha só, eu tive que tirar o celular da mão, porque quando eu balançava ele e segurando o celular balançava junto, aí não dava para perceber que ele tava balançando, né? Então aí tá aí, coloquei a gravação aí, você viu aí que eu baixei, acabou o problema, né? Então é uma dica simples, mas vai te livrar de uma perturbação. Eu ficava dirigindo e ele rangendo, até falei lá com o cara lá do mecânico que eu tinha levado para fazer um outro serviço, né? Ele, não, traz aqui e tal. Eu digo, não, vou dar uma olhada em casa. Dei uma olhada em casa, era só esse o problema aí. Tá resolvido. Gostou do vídeo aí? Se inscreve no canal aí, ajuda nós, compartilha. Hypa o vídeo, aqui embaixo tem um botãozinho para você hypar. Você clica, ele hypa e dá condição de outras pessoas verem também o vídeo. Ajuda nós nesse projeto aí. Vamos ainda mexer muito ainda nesse Fiat Uno aí, se Deus quiser. Tá aí a dica, tamo junto. É nóis.